Quem fala? Ah, vamos sim. Ah, vamos passear? Vai ter petisco? A gente vai papar e depois vai ter petisco. Lá no shopping. Ah, petisco no shopping, petisco no shopping. Então eu vou, vamos? Vamos, você quer ir? Vamos. Vai ter petisco, então eu vou lá no shopping. Não, a Lila não quer ir, não. Não, a Lila não quer. A Lila não vai. Não, ela não vai, não. Por que eu não